cachando al Big Siga. Vamos. El combo chimbita. Combo chimbita aquí. La gente elegante. Vamos. Guara. Ladrãozinho! Mercado, mano! O mercado ali, hein? Oi, DJ! Oi, quer trocar uma ideia de input com ela? Porque ela tá sem entender. Só uma cara, só. Dura fila aqui, galera. Ó, tá muito difícil.